Pessoal, já é um dia de faxina na casa nova, onde vai vir uma família morar aqui. Então, eu já varri aqui, tentar organizar um pouco, porque a família não sabe que vai vir morar aqui. Deixa eu organizar aqui algumas coisas e vou mostrar para vocês os móveis que chegaram. Vou tentar melhorar aqui algumas coisas. Meninos, bom dia. Tudo bem? E você, tá bem, Jorginho? Finalizou a obra. Graças a Deus, né? Arrumou um carro para colocar as coisas. Emprestado, é. Pega o domingo lá emprestado. E carro, Arnaldo, que tá levando esse monte de coisa, é o quê? Emprestado, eu pego um emprestado, né? Quando tava ocupado, sempre me empresta para carregar. Para levar as suas coisas, as ferramentas. Porque... Ronaldo, parabéns, viu, pela construção. Foi em quantos dias? 25 dias, né? 25 dias. Seu filho ajudou. Cadê o menino? Um... Cremosinho. Hoje não veio, não. Cremosinho, né? Eduardo não veio. Eduardo veio, não. Hoje não. Ele pegou só a ferramenta, mas não veio hoje, não. Pronto, pois obrigada, viu, Ronaldo? Olha só, minha gente, a frente da casa. Daqui tem essa paisagem que eu acho um encanto. Essa montanha muito bonita. Tem toda essa paisagem ao redor. Aqui eu já dei uma varridinha para deixar tudo organizado. Tentei arrumar um pouco os móveis. Aqui ficou a poltrona. Nesse espaço que é a salinha, que é tudo pequeno, mas bem aconchegante. Aqui a janela. A porta. E aqui ficou a cozinha, que tem a mesa com quatro cadeiras, o fogão, a mesa acabou de chegar, aqui o fogão a gás, aqui a pia, tem essa janela aí, aí aqui o banheiro ficou muito bonito. É assim, bem aconchegante e confortável. Tem tudo o que precisa aqui no banheiro. Aqui, o lavatório de roupa tá cheio de água ali. Porém, tem falta de água. Aqui, o fogão à lenha. Agora, vamos ver os móveis que chegaram, que foram as camas, as cômodas. Aqui o quarto dos meninos, são dois rapazes. Aí veio a cômoda, a mesa, eu pedi as camas de cores iguais, mas tinha só essa cor branca. Aqui os colchões todos novos, a cômoda para eles colocarem as roupas. Olha a vista. Olha a vista, minha gente, daqui. Eu me encanto com montanhas, fico apaixonada pelas montanhas. O Monte Serra lá na frente, que é um santuário que fica naquela montanha. Bastante ventilado. O bom aqui é que a gente não sente calor. Aqui eu vou limpar, porque é por conta da construção que fica assim. Então ficou esse espaço. Aqui, que ficou grande o quarto. Aqui o suporte da caixa vai ter uma altura boa para a caída do chuveiro. Aí, voltando aqui. Foi colocada aqui uma tábua embaixo da pia para que dê para colocar alguma panela, alguma coisa. Fogão bem novinho, minha gente. E aqui dos lados ficou chapiscado. Aqui o terreno tem é até essa cerca. Aí aqui tá chapiscado.
Vamos olhar aqui os vizinhos como estão. Bom dia, Diego, tudo bem? Bom dia, Ana, tudo bem, Ana? Eita, Ana, aqui tá sem um pingo d'água, já faz mais 10 dias e tem 5 casas aqui. Aí nós tá sem água. Acabou a água já? Nada. Acabou, porque agora entrou o verão, sabe? Aí a água não tá tendo mais força para chegar até aqui, até nós. Mas no inverno sempre chegou. Sempre não tinha tudo cheio, né? Mas agora, como é verão, sim, aí não chega mais água aqui. Aí nós tá necessitando muito de água. Neguinha sem água, você, o irmão de Neguinha. E agora a nova vizinha. E a nova vizinha que vem. Pois agora, tá ruim, tá, Diego? Aí a caixa tá vazia. Tá vazia. Complicou, não foi? É. E aí, Pioca, tá sem água também? Tá sem água, tá com 15 dias sem água. Aí vocês fazem o quê? Vão carregando, é? Pegar emprestado com um, com o outro. No aí, balde. Nós tava sofrendo muito, né? Aliás, estamos sofrendo ainda, né? Sem água. É. E você, Neguinha, tá bem? Tô, Ana, vivendo, né? Acordou agora? Tava deitadinha, tá? Agora me levantei agora. E foi. Tá tudo bem, né? Tudo, né, Ana? Só não tava muito bem por causa que não tem água, né, Ana? Pra fazer as coisas, né? Tem água pra nada. Tá pra nada. Né? E vocês carregam de onde? Meu canto, mas não tá carregando nenhum canto agora, né? Não tem água nem pra lavar o rosto. Água pra lavar o rosto tem, Ana, ainda. Cano quebrado não. Não sei, Ana, o que é? Tem que o homem aqui da casa, Diego, e olhar o cano, Diego. Cadê Diego? Diego? Tem que olhar se não é um cano quebrado. Não tá aí, viu? Não, Ana. É? Diego não tá aí, não. Deve estar dormindo. Aí, Ana, fica difícil, né? Pra pessoa sem água pra fazer as coisas. É. Você tem que fazer as coisas, né? E aqui eu quero agradecer de coração a doadora que se disponibilizou a ajudar essa família, trazendo mais conforto para eles. No próximo vídeo vai ser a entrega dessa casa, tá? Muito obrigada a todos vocês, um beijo e fiquem todos com Deus. E em Isaías 57:15 diz: eu dou novas forças aos desanimados, dou coragem e vontade de viver aos que estão tristes e abatidos por causa de seus pecados.